hora de morfar! Barriga! Olá! Olá! Olá, amiguinho! Eu tô de volta, gente! Meus amiguinhos! Fofeiros! Tô de volta! Olha isso! Que é isso? Feijão? Não tô entendendo. Feijão tá bonito hoje, né? Tá bronzeado. Feijão! Bronzeado! O preço do feijão subiu, ele tá todo metido agora. Tô com Isa, bote Isa, bote Isa. Oi, gente, eu sou Isa Diz e o vídeo de hoje é sério, hein? Vocês repararam alguma coisa diferente aqui no quarto? Olhem bem. Primeiro, eu mudei de quarto. E segundo, cadê o meu ventilador branco virado pra parede? Oh my God! Agora, véi, vem a história triste. Vocês lembram, né? Que todo vídeo meu tinha um ventilador branco virado pra parede. Véi, vai vendo. Esses dias cheguei em casa, entrei no quarto e a janela tava aberta e o quarto todo bagunçado. Oh my God! Qual que é a primeira coisa que vem na sua cabeça? O quarto todo bagunçado? Tudo bem, ele tá sempre assim. Mas eu não deixo a janela aberta quando eu saio de casa. Dei aquela batida de olho rápida pra ver se tinha sumido alguma coisa. Cadê o ventilador? Já fiquei com medo. O ladrão entrou no quarto e roubou o ventilador! Help me! Com esse calor da desgrama que é aqui em Salvador, o roubo de ventiladores vem crescendo cada vez mais. É verdade, eu vi na TV isso. Véi, meu coração foi a mil. Oh my God, e se ele levou o feijão, meu filho? E se ele pegou meu notebook com as minhas relíquias? Mas só de olhar por cima assim eu vi que tava tudo ali. Só o ventilador que tinha sumido mesmo. Fiquei aliviada, né? Sentei na cama e foi aí que eu vi uma carta. Que é isso? Caindo na minha teta aí, tá louco? Fica aqui. Ele vai ficar caindo toda hora, né? Quando terminei de ler a carta, eu corri pra janela e lá estava o ventilador branco, pendurado, com o seu próprio cabo de energia em volta do pescoço. Feijão! O ventilador se suicidou! What the fuck? Véi, foi muito triste. Muito triste. Fizemos o enterro dele no dia seguinte. Você deve estar se perguntando por que que ele fez isso, né? Olha o que estava escrito na carta. Véi! Eu fiquei muito triste, mas agora eu tô feliz. Cala a boca, Lauro! Mas o pior de tudo foi a minha mãe. Ela viu a carta depois do velório e brigou comigo ainda. Menina, por que foi comprar esse ventilador branco? Cheio de frescura, cheio de viadagem. Eu falei pra você, menina, ventilador tem que ser preto, negão. Porque negão com viadagem não existe, menina. Fez meu dinheiro correr esse risco, menina. E tá aí o resultado. Oxi. Minha mãe é doida, né? Oh my God, amiguinhos, fofeiros! Meu ventilador era emotivo! Ventilador emo? What the fuck? E foi por isso que eu mudei de quarto. Não parece, porque os quartos de casa são todos iguais. Mas eu tô em outro quarto. O quarto é novo, mas a bagunça continua a mesma. Meu quarto antigo tá isolado, com faixa de keep out e tudo mais. Minha mãe é doida, gente. Pra que isso? Ela falou assim: menina, ninguém mais vai entrar nesse quarto, porque o espírito do ventilador branco suicida, que morreu cheio de rancor e inveja, vai assombrar o quarto, menina! Gente, desde quando o ventilador tem espírito? Não é mesmo, feijão? E agora eu tô nesse quarto e de castigo ainda, sem ventilador. Quando minha mãe tiver o dinheiro, ela vai me comprar outro. Mas dessa vez um preto, porque segundo ela, negão não tem
essas frescuras. As ideias, velho. Ventiladores Cuica. Refresca sem viadagem. Sabe o que eu aprendi com tudo isso? Agora eu tô falando com todos os objetos, móveis e eletrodomésticos da casa. Olá, colher! Olá, calculadora! Olá, pente! Olá, celular de botão! Só pra garantir, né? Não quero perder mais nada. Mas meu amor verdadeiro é o feijão, meu filho! Câmera! Você também, câmera! Minha amiguinha! Fefeia! Véi, se essa câmera se mata, como que eu vou gravar meus vlogs? Por favor, curta esse vídeo, compartilhe para mais amiguinhos assistirem. Olha como que o feijão fica feliz quando vocês compartilham.